Glauber ficou? Ih, ele ficou? Ele aguenta mesmo. Aqueles dois locais que eu te falei mais cedo. Você consegue mandar essa filmagem pra mim? Por favor. Depois tu fala pro pessoal do MPR, o MPR, o velho. Uhum. Ele tem meu contato. Tira a máscara. Tira a máscara. Tira a máscara. Tira a máscara agora. Os estudantes estão sendo criminalizados. Tira a máscara. Eu tenho que qualificar ele. Tem que qualificar, seu velho. Tamo junto. Quero sua identidade. Tem que qualificar você. Vamos lá. Acho que a gente pode falar isso com ele. Não, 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 não. Você, você tem que se falar. Solta isso. Solta! Solta agora! Solta! Eu tô filmando, cara. Glauber, eu tô me levando aqui, Glauber. Solta! É, no final das contas, a ampliação do que já tá colocado como uma arbitrariedade consolidada. É impossível isso.